made this work. I made this worse. We fell apart a thousand times, a thousand times. You moved away. I'm here to say, I wish I could go back in time, back in time. I'm so sorry that I hurt you so deep. Swear I spent the last few years just trying to change. I'm on my knees and I'm begging you, please. Is there any chance you're thinking about me? If I change my sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui. Que foi? Aqui no canal. Então, rapaziada, hoje o vídeo aí, pra vocês que não sabem, vou fazer meio que um tour aqui pelo terreno da minha avó, porque são três casas aqui, minha família mora perto. Então, vou fazer um tour aqui, como vocês podem ver. Esse aqui é meu primo aqui atrás, Arthur, o nome dele. E é isso. Não mostrei muito os meus familiares aí, mas se vocês quiserem ver aí qualquer coisa, deixa nos comentários que eu vou estar mostrando pra vocês. Mas seguinte, vou gravar aqui o tour pra vocês agora, vou filmar tudo aqui, terreno, lote, tudo, todos os paranauê aqui. Então fica ligadinho, você que gostou da ideia do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal pra não perder nenhum vídeo novo. Então é isso, bora que eu vou mostrar tudo pra vocês. E ativa o sininho. Como é que é? E ativa o sininho. O outro ali tá escondido. O que que tá fazendo aí, Vi? Tá prestando atenção aí. Então bora gravar? Bora. Bora. Vai dar o fui aí na câmera. Fui. Então, gente, vida de interior é assim, a pessoa já acorda com leitinho fresco da vaca, chega a tá quente. Então, meu amigo, já um cafezinho da manhã aí, não sei se vou filmar pra vocês. Bolinho. E é isso. É aquele cachorro atrás da gente. Então é isso, vamos pra casa, partiu. Bom, rapaziada, começando por aqui, como vocês podem ver aí, esse aqui é um dos terrenos da minha avó. Aqui era uma plantação de milho, feijão e tal. Aí minha avó tirou tudo aqui e deixou só as galinhas por aqui mesmo, ó. Como vocês podem ver, até as espigas aqui, porque era plantação de milho antes. Então é isso. Um dos pontos aqui é isso aqui, ó. Vai, faz de novo aí, faz de novo, faz de novo. Uma curiosidade aí, ó, pra vocês. Ó, uma espiga de milho que não tem nada. Eles acham que é comida. Mas enfim, é isso. Vamos pro próximo ponto aí. Quem é tu, boy? Quem é tu? Fala tu aí. Isaías, ele é irmão desse aqui, ó. Primo também. Primo também, primo também. Então é isso, fica ligadinho aí, o próximo vou mostrar agora. É nóis. Rapaziada, logo do lado aqui, como vocês podem ver desse terreno que eu acabei de mostrar pra vocês, tem uns galinheiros aqui, onde fica as galinhas, né? Vai ficar onde? Porco, galinheiro. Então tá aqui as galinhas, vocês podem ver aí. E é isso. Fui. Rapaziada, logo após aqui esse galinheiro que eu mostrei pra vocês agora, aqui fica outro tipo de animais também, aqui nessas casinhas de madeira. Mas enfim, aqui só como vocês podem ver aqui, ó, a partir dessa árvore aqui, dessa árvore pra cá é outro terreno, já é outro terreno, é outra casa. Porém, minha avó aí decidiu abrir aqui, é casa dela também, é onde fica morando meu tio aqui com minha tia. E é isso, como ela tem dois terrenos, a casa se torna bem grande, né, o terreno se torna bem grande, então é isso. Fora que também, vou mostrar pra vocês também, mas depois dessa casa aqui, lá depois da outra rua, é a casa da minha tia. Então os familiares moram tudo junto. Então fica bem massa, porque tem muito espaço. Mas enfim, é isso. Aqui é o terreno do meu tio, como eu mostrei pra vocês. Aqui os pés de caju, como eu disse pra vocês no vídeo anterior, né? Aqui vocês vão ver muito pé de caju, porque é a terra do caju, terra da castanha. Aí, rapaziada, como vocês podem ver, essas torres eólicas também aí, ó. Gerador de energia aí, né? Natural. Então é isso, bora, vou pro próximo lugar agora. Rapaziada, não vou mostrar muito ali a frente da casa da minha avó, porque tá lá os meus familiares conversando e tem música ali perto, então vai, pode até dar copyright aí no vídeo. Então não vou ficar mostrando muito, mas enfim, como vocês podem ver, dá pra ter uma noção aqui de como é o terreno da minha avó. Vou continuar mostrando aqui pra vocês, e é isso, fica ligadinho. Aí rapaziada, como vocês podem ver, os meninos estão jogando bola aí, esses são os meus primos, a maioria aí. Aqui é a casa do meu tio, como eu disse pra vocês, e aqui... Como vocês podem ver aqui, aqui é a casa da minha avó. Ali tá meus familiares conversando, então não vou ficar mostrando muito ali pra não perder a privacidade. E essa música de fundo aí, me perdoe, mas é do vizinho aí. E é isso. Enfim, essa aqui é a casa da minha avó. E aqui é a casa do meu tio, onde fica meu tio. E aqui, minha avó decidiu abrir aqui esse espaço todinho e fica esse espaço todinho aqui pros netinhos brincar e tal. E é isso, vamos pra próxima casa, que é a casa da minha tia. Aí, rapaziada, é o seguinte, após aqui sair da casa da minha avó, como vocês podem ver aí no fundo, é só atravessar a rua e já chega na casa da minha tia. Vou mostrar aqui pra vocês, só essa rua aqui, ó. Essa rua. E já chega aqui na casa da minha tia. Vou mostrar aqui pra vocês bem rápido. Editor, bota aí uma musiquinha pra tirar essa música de fundo, né? Pra não dar copyright. Não.
Esse aqui, vou mostrar bem rápido aqui pra vocês. Aqui é um... Aí, rapaziada, o trator aqui do... Aí, rapaziada, o trator... Aí, rapaziada, o trator aqui da minha... Aí, rapaziada, o trator do marido da minha tia aqui, ó. Tudo errado. Muito massa. Essa é a casa do meu tio e da minha tia. Aí, rapaziada, aqui já é a casa deles. Bota a música aí, editor. Outra vez? Aqui é a casa deles. Como vocês podem ver aí. Mostrar aqui pra vocês o fundo. Aqui é uma das carrocinhas que vai no trator. Aí, rapaziada, aqui o fundo das casas, né? E é isso aí. Se vocês estão gostando, deixa o like aí pra fortalecer e eu entender que vocês estão gostando. Se inscreve no canal, você que não é inscrito. E acompanha os vídeos aí que tá sendo muito massa. E você que não me segue também lá no Instagram, aproveita e me segue. Porque lá eu tô postando muito mais coisas que aqui. Lá eu posto lá o dia a dia realmente. O que eu tô comendo, o que eu tô fazendo, o que eu tô falando sempre. Então vai lá pro Instagram que vocês vão acompanhar bem mais de perto. É isso. You made this work. I made us worse. We fell apart 1,000 times, 1,000 times. You moved away. I'm here to stay. I wish I could go back in time, back in time. I'm so sorry that I hurt you so deep. Swear I spent the last few years just trying to change. I'm on my knees and I'm begging you, please. Is there any chance you're thinking about me? If I change my place, você que não me segue no Instagram, como eu tava falando, me segue lá, porque você vai perder muita coisa se não seguir, porque lá eu posto muita coisa. Por exemplo, hoje eu filmei aí o meu café da manhã lá com meu primo, a gente indo comprar lá o leitinho de manhãzinha, e 7 horas da manhã eu filmei lá a gente comprando as coisas. Não sei se vai ter aí passando as imagens agora, mas o editor vai estar tentando colocar as imagens do Insta aí pra vocês. Alguns storyzinhos aí que eu fiz indo lá com meu primo comprar o leite, roda aí. Então, gente, é isso. Eu vim aqui pra relaxar, pra curtir, mas tô trabalhando, ó. Quero pra trabalhar. Mó sacanagem isso aqui. Fala aí, Zato, já que tá gravando. Né, gente, de boa ali, do nada, chama a gente lá pra ficar carregando areia. Back, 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 back to those days. I was running, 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 running in one place. Set a, set a, set a, set a, set a, set a, set a pace. Feel like I've been running in one place, yeah. Aqui é Michael Delis, Natal RN, tô com espingarda pra acertar a bola vermelha. Vai. Aqui é Michael Delis, Natal RN, agora tô de pistola e eu vou acertar a bola laranja. Vocês viram aí? Esse foi algum dos stories aí que eu fiz hoje de manhã, né? Pra o café da manhã. Então fica ligadinho aí, meu amigo. Vai logo lá me seguir. Tá na descrição aí o link do Instagram ou o arroba. É só você ir lá. Tá passando aí na tela também. Então fica ligadinho, porque senão você vai perder muita coisa aqui que eu tô postando só nos stories. E é isso, um tourzinho aqui bem rápido. Mas como vocês viram aqui, né, uns terrenos bem grandes, bem espaçosos aqui de fazer muita coisa. Mas enfim, é isso. Talvez agora eu vou brincar com meus primos aí, jogar uma bolinha e tal. Então fica ligado aí, talvez eu mostre pra vocês. Então fica ligado pra você não perder. Então é isso. Aí, rapaziada, um detalhe. Eu mostrei um spoilerzinho, mas hoje vai ser a festa aqui. A gente vai comemorar o aniversário da minha avó. Então fica ligado que o próximo vídeo aí vai ser a gente comemorando aí o aniversário da minha avózinha aí, que tá completando 68 anos. Então fica ligado aí que o próximo vídeo vai ser a festa. Então é isso. Tamo junto. Valeu, é nóis. E obrigado por assistir. Fui!